Olá, meu povo, estamos de volta com Legacy of Kain, Blood Omen. Então, a gente derrotou lá o Mestre dos Fantoches, pegou a alma da menina, só que no caminho de volta a gente viu aí que estava aberto a entrada dessa fortaleza. Não faço ideia de quem que é, mas tá bem guardada aí. Aí agora eu não sei se a gente tem que ir pra dentro dela ou se a gente tem que voltar lá e levar a alma pro rei. Mas já que a gente tá aqui, vamos ver até onde dá pra ir. Tem um saco que agora todo inimigo tá que ataca a gente tá tirando a nossa mana. E eles não caem fácil, é isso que é o problema. Descobri que essas cartas de tarô são muito boas pra matar a galera. Ah, por que que tu não morreu? Tem que achar um. Estranho, aquilo ali parece eu botar. Ah, não, tem que achar alguma coisa para abrir essa porta então. Que estranho. Será que abre se eu matar todo mundo da sala? Também tá fechado. Ah, eu tenho que também ver se eu não atravesso. Nossa, eu matei todo mundo. Eu tenho que ver se eu não atravesso usando a forma de névoa. Bem, essa aqui não. Estranho, vamos dar uma olhada minuciosa, mas bem, talvez não seja pra gente avançar então, mas eu não sei não. Acho que não seria assim que eles iam parar a gente, eu acho que talvez eu tenha que achar um meio de abrir isso aí. Bem, mas qualquer coisa a gente tem que levar a alma da menina lá pro castelo lá do rei. O problema é que foi o maior caminho pra gente entrar nesse castelo. Apesar de estar aberto ali, que pode ser que aquela porta só abra. Pô, mas é muita sacanagem eles permitir a gente chegar até aqui se a gente não pode. Porque, cara, sei lá, tinha que ter um. Como é que fala? Uma alavanca aqui para não ter que dar a volta, né? Tipo, eles podiam permitir a gente ter vindo pra cá só pra poder dar a volta e abrir essa.
A gente tem que dar mais a volta por dentro da caverna. É, pra canteiro, vai ter que voltar volta o caminho mais longo. Queria ver por que que o cara tava parado ali, mas agora a galera vai vir atrás de mim. Ah, saco, cara. Eu vou ter que pegar o... Ah, beleza, matou. Ah, vai te catar. Tá, e como é que eu... Agora eu tô na dúvida. Como é que eu vou... Agora eu tô na dúvida como é que eu vou sair daqui, porque... Olha, então é assim. Ah, interessante. Então agora o nosso, acho que o nosso morcego sofreu upgrade. Eu não preciso estar lá naquela coisa verde para poder me teleportar. Então eu posso me teleportar de onde eu quiser. Ai, mas dá uma raiva que esse negócio ele nunca vai para a direção que eu quero ir. Ah, pior que eu acho que é a... Ah, ali é onde eu tô, é onde eu tô. Aí tem esse aqui... Aquele amarelinho ali deve ser o... Eu quero ir pra Willendorf. Caramba, é... Esse aqui é na catedral. Eu acho que tem um ali, ó. Tá vendo? Na direita ali, ó. Na parte de baixo. Ah, mas que merda, cara. O ruim é que esse negócio ali não vai pra, pra direção que você quer ir. Será que dá pra me teleportar direto? Acho que dá. Aqui, eu vou ter que voltar para aquela aquele castelo lá de um jeito ou de outro. É bom que a gente volta a pé. O problema é que aquele castelo só dá para ir pelo caminho subterrâneo. E eu lembro que foi um saco atravessar ele. Ô, louco, o negócio já foi assim direto mesmo? Ah, fica na tua aí, pô. Tô trazendo um negócio pro seu rei, seu pedaço de merda. Quero ver quando ele me dá o reino e aí eu despeço você e você não vai ter como alimentar sua família. Pô, tem que brigar com você. Pô, segura esses cachorros aí, pô. Como é que eu vou entregar um negócio pra você se eles não saem do meu pé? Fica na tua aí, ô cachorro. I entered the court with the dollmaker's head in one hand and the doll containing the girl's soul in the other. I placed them both before the king and watched his eyes catch fire. With the doll in their possession, the court's sorcerers could restore his daughter's soul. I do not know that I can thank you enough, warrior. My kingdom is but a small price to pay for my daughter's life. Willendorf is yours if you wish it. It is not your kingdom I desire, but your army, Otmar.
I require troops to vanquish the horde that descends upon us from the north. Very well. Courtiers, fetch me my armor and mace. There is war to be waged! Caramba! Ele falou, ele não quer o reino, ele quer o exército do rei pra atacar aquelas hordas que a gente atacou lá. Agora a gente vai com o exército pra cima deles. Aí ele chamou os homens dele, vamos para a guerra! Porque eu lembro que ele falou que nem ele sozinho não ia conseguir. O scourge of Nosgoth is upon us, friends! We shall die today as heroes! Lest we live tomorrow as slaves! Ready thine arms! For Nosgoth! Caramba, o Caim levou a guerra no... Mas pelo menos ele colocou os caras pra guerrear pelo lado do bem, né? In the distance I saw the Nemesis armies march forward, a black tide that would soon wash over the armies of the Hope. E de longe ele via os exércitos dos Nemesis. Eu ajudo você, homem! É isso aí, vamos pegar esses monstros! Deixa que eu queimo eles. O problema é que eu queimo os meus também, pô! Eu vou deixar vocês guerrear em paz aí. Melhor eu não interferir, não, senão eu acabo matando nossos exércitos também, pô. Deixa só ir avançando. Vem, Victor! Então o Caim ele não queria o reino do. Ele queria o exército pra ele poder avançar. Estranho porque a gente já tava lá, né? A gente teve que retornar pra avançar de novo. Cara, eu não vou guerrear porque eu acabo matando os. They came at me in throngs. No fervor as strong as that inspired by a madman. The Nemesis armies were fierce and showed no signs of subsiding. Resumindo, o exército do Nemesis não vai parar por nada. Cara, esse aqui parece o rei, mas ele tá sangrando, hein? O exército do Nemesis não vai parar por nada e não teme nada. Basicamente isso. The tide turned with Otmar's death. I watched as the remaining survivors of the armies of Hope fled to the safety of the forest. The battle had decided its victor. The fate of Nosgoth now lay in the Nemesis hands. I sated my thirst on warriors of Horde and Hope alike, the dying relinquishing their final moments to give me strength. I sated my thirst on warriors of Horde and Hope alike, the dying relinquishing their final moments to give me strength. Não adiantou nada, o exército que ele juntou, pelo que eu entendi, não perdeu a luta. Os que sobreviveram fugiram. Vamos continuar avançando. Quem puder, segura aí. Porque não sei porque esse cara tá com os braços abertos aqui. Vamos avançando. Esse é um chamado de exército da esperança, mas não tem esperança não. Espero que goste. É que eu queria ver o que estava escrito aqui. Morte. Quando mais eu avanço, menos dá para avançar, porque... Morre, cara. Nossa, não acaba os caras. A gente tem que ir avançando do jeito que der. Ah, cara, sabe o que irrita, cara? Porque, pô, eu tô avançando, mas... Para de me segurar, jogo idiota! Ah, o jogo começa a lagar pra poder... Porque o inimigo quer chegar em mim, cara, isso irrita. Aê! Ué, o campo de batalha se transformou?
O que aconteceu? At once the battlefield was gone. Where the ground was caked with blood and dirt, there was lush greenery. Where chaos reigned only moments before, this damning calm prevailed. Alas, it seemed I was stranded here. The time-streaming device lay in pieces at my feet. Ah, é só, ele falou campo de batalha, de repente se transformou em campos verdes, não sei o que. E aí ele viajou no tempo, ele, pelo que deu pra entender, que ele falou de repente ele viu aos pés dele o dispositivo do tempo. Ou seja, eu não sei o que que aconteceu. Não sei que. Olha, esse aqui não é aquele lugar que a gente passou pra ir pro norte, é? Olha. Bem, foi aqui que travou o jogo quando a gente entrou ali. Mas tá fechado, aqui também tá fechado. Os nossos aliados estão querendo atacar eu de novo. Tem que ver se eu não tenho que lançar magia pra... controlar alguém para abrir para mim. Tá vendo que eu não tô vendo ninguém pra gente controlar. Pensando se eu não tenho que matar esse cara, porque ele é o único que tá aqui. Pra que eu não tô vendo ninguém pra eu controlar. Eu acho que eu tenho que matar ele, já que ele quer me pegar. É isso mesmo. Would you stand idle as vermin? Destroy your crops? No! Has your house burned? No! Will you allow this evil to continue? No! Will the wickedness end? Yes! Do you believe? Yes! Yes! Then take me to your king so that I can prepare you for the onslaught. Abriu só pra passar. Não, abriu ali também. E agora? Eu entro ali. Interessante, tinha que matar mesmo o cara. Aí apareceu um malucão aí falando, levando o povo pra... querendo pra guerrear, pra acabar com o mal que tá acontecendo com eles. Agora eu não sei se esse mal ele se refere ao Caim. Deixa eu entrar aqui pra ver o que que é. Ah, é pra salvar. Então a gente tá seguindo pro norte de novo. Ah, de novo esses porcos que tá atirando. Só que tinha um negócio pra gente voar aqui. Não tem mais. E agora a gente tem que arrumar pro norte de novo. Ah, chegamos aqui no... Isso aqui não é a vila que era, que dizia que tinha biblioteca, não sei o que. Eu poderia usar o poder de me camuflar, mas só que infelizmente o jogo ele larga e ele não se transforma mais. Não sei se é um bug ou alguma coisa assim. Com certeza que eu entrando na cidade ou vão... Mas vamos ver, da outra vez que a gente veio, tinha uma pilha de corpos nessa cidade. Agora parece que ela tá limpa. Ah, já que chegamos em outro save, então é isso aí, meu povo. Esse é o nosso episódio de hoje, porque aconteceu muita coisa em muito pouco tempo. Então, realmente, a gente tinha que voltar lá, entregar a alma pro rei. E com isso ele falou que até o reino dele era pro. Era do. Do Caim, se ele quisesse, mas o Caim queria um exército para poder avançar no exército de Nêmesis, que era daquela fortaleza que a gente tava. Foi, mas o exército da esperança perdeu.
Só que quando a gente tava chegando aqui no norte, quando a gente tava chegando no norte, o dispositivo do tempo transportou o Caim, agora eu não sei pra onde. Matamos o cara ali e de repente começou a cinemática com um cara querendo levar o povo à guerra aí contra não sei quem. Não sei se eles estão lutando contra o Nemesis ou se eles estão atrás do Caim. Também não sei se a gente avançou, se a gente voltou no tempo. Mas a gente vai ver essas coisas aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!